Olha só, Débora, lembra daquele tapa que o Will Smith deu no Chris Rock? Lembro, Lari. Pois é. Depois de muitas reuniões, a Academia do Oscar decidiu bani-lo por 10 anos. Eu fiquei, assim, chocada por essa decisão. Infelizmente, ele não vai conseguir em nenhum evento do Oscar por 10 anos. Não vai poder nem participar dos prêmios. Né? Ele vai ter que devolver, inclusive... Exatamente, não vai poder, ele vai ter que devolver inclusive o prêmio. E aí muitas pessoas estavam falando, meu Deus, o Will Smith fez isso, né, que coisa. Mas estão falando por aí que ele que pediu pra ser banido. Que ele que pediu primeiro, depois eles foram, fizeram uma reunião e concordaram com essa decisão. Ele ficou também um tempinho, uma semana aí, num retiro espiritual, vamos dizer, pra pensar no que ele fez, né, pra ele... Porque assim, ele foi, pediu desculpas no dia seguinte, depois ele foi pra esse retiro pensar no que aconteceu, porque realmente foi um baque pra todo mundo, né? Foi, Lara. Foi, isso daí vai ficar pra história, né? Todos os anos, quando estiver Oscar, nós vamos lembrar de Will Smith batendo no Chris Rock. Não tem como não lembrar, porque virou meme, virou notícia. Inclusive, o Chris Rock está fazendo stand-up e ele brinca com essa situação, né? E muita gente tá muito brava com isso, porque o Will Smith foi banido e o Chris Rock continua brincando com a situação. Tem gente que não acha legal isso. Eu também não achei, eu acho que ele não deveria ser banido. Mas como a gente já tinha falado aqui, né? Nada... não precisa ter agressão, né? Nada tem que ser feito com agressão. Nem pode, né? Não pode, né, gente? Não tem como. Não deve. Mas fica aí, vamos ver se tiver alguma novidade por esses tempos. Eu venho e conto pra vocês, tá bom? E agora, gente, vamos falar sobre Neymar, né? Neymar, nós sabemos que ele estava com a Bianca Biancardi. E aí, tinha aqueles boatos também que ele estava ficando com algumas pessoas. Lembra, Débora? Da Rafa Kalimann, enfim... E aí, Débora, uma colunista disse que eles terminaram após 8 meses juntos. Nessa festa que a Rafa foi com ele, foi na festa da irmã do Neymar, Rafaela Santos. E lá disseram que eles estavam juntos, mas a Rafa Kalimann falou que não, que era mentira. E aí parece que a Bianca não estava nessa festa. Lembra que a gente tinha falado? Será que a Bianca estava lá? Não foi. Ela não estava aceitando algumas atitudes do jogador e a decisão de terminar foi dela. Fiquei chocada com a... Foi dela, Lari? Foi dela, fiquei chocada, viu? Porque eu acho que eles fazem um casal tão bonito, né, Débora? E aí eles terminaram. A colunista que disse foi a Fábio Oliveira e ela sempre acerta todas. Então eu acredito que eles realmente não estão mais juntos, até porque eles não postaram mais nada nas redes sociais. Agora vamos ver, né? Quem que vai ser a próxima ficante? E tem a semelhança também, né, Lari? Da Bruna Marquezine com a Bruna de hoje. Exatamente. Inclusive, Bianca, a Lene Sensitiva, ela que eu sempre falo aqui... O que ela disse? Já disse que o Neymar e a Bruna Marquezine vão voltar no futuro. Será? Não sei. Será, Lari? Não sei. Veremos. Se eles voltarem aqui, nós vamos ter que chamar a Lene Sensitiva pro programa, viu? Vai ter que trazer, Lari. Ela eu acerta acho que todas. Sim. Eu acho que sim. Será? Eu acho que assim, sim. Assim, não nega. Eu acho que eles faziam um casal muito bonito. Bonito, né? Igual a Bruna Biancardi com ele, mas veremos, né? Não sei. Aquele dia eu disse que a Rafa Kalimann tinha ficado com ele, mas ela tinha falado que não. Eu não acho que eles fazem um casal bonito, a Rafa Kalimann com ele. A Rafa e o Neymar, né? Não, ela tá com o João Vicente também, lembra que a gente tinha falado? Lembro. Então, ela e o João Vicente, aí sim, eu acho que eles combinam sim. Total. Mas é isso, gente, vamos ver aí. A gente gosta de formar casal aqui também, né, Lari? E a gente shippa todo mundo, né, Débora? A gente shippa todo mundo. E olha essa notícia, eu fiquei super feliz com essa notícia, porque o irmão do Rodrigo Mussi, aí, o ex-BBB, disse que ele está se recuperando bem e que ele está também recuperando a consciência. Olha que notícia boa. Demais. Já estava aí mexendo os pés... As pernas, os braços, e agora ele abriu os olhos, tá acordado. Ele mexe a cabeça pra dizer que sim, pra dizer que não. E aí tá todo mundo contente com essa notícia, porque realmente foi um susto, né, Débora? O acidente que ele fez. Pra todos nós, né, Lari? Exatamente. Ele teve um traumatismo craniano, teve que tirar a gaiola na quinta-feira passada da perna que ele estava, que ele fraturou a perna. E aí a sobrinha dele nasceu no final de semana, né? E aí ele ficou super feliz com a notícia, quando o irmão dele contou, olha, sua sobrinha nasceu... E aí ele já expressou que ele reagiu que bem. Demais, e aí tá demais. Todo mundo feliz com essa notícia, porque realmente essa notícia, todo mundo estava ali aflito, né? Todo mundo ainda está, porque o caso dele ainda é um pouco grave. É delicado. É delicado. Né,
E aí, Débora, eu fiquei tão feliz quando eu vi essa notícia, porque realmente é uma pessoa que a gente gosta tanto, né? E a gente fica pensando, nossa, se ele tivesse no BBB, não aconteceria isso, né? Mas independente, gente, ele é uma pessoa muito boa, eu tenho certeza que vai se recuperar muito bem. E a gente tá aqui torcendo por ele, porque ele é uma pessoa maravilhosa, de um sorriso lindo. Ele é gato também, eu tenho certeza que daqui a pouquinho ele vai estar com a gente, né? Vai estar, Lari. Ai, gente. E aí, Débora, eu ontem, inclusive, o pessoal lá no BBB falando dele, e ninguém sabe do que tá acontecendo aqui fora, né? É muito louco isso. E falando em BBB, ontem a Alina saiu, né? Na verdade, no sábado a Alina saiu e ontem foi formado mais um paredão, gente. Dessa vez, Natália, PA e Gustavo. Olha, quase esqueci. PA e Gustavo. E aí, a gente tinha errado, porque eu falei que a Alina não sairia. Lembra? É, eu lembro. Eu falei, ah, é certeza que o Eli que vai sair. A Alina tava no nosso top 5, né, Lari? Pois é! Tava no nosso top 5. Eu posso falar, eu acho que tiraram errado. Eu queria que tirasse o Eli mesmo, mas é porque eu não gosto muito dele, eu prefiro a Alina. Mas tudo bem, né? Jogo é jogo, não tem o que falar. Mas a Alina saiu, e aí agora eu acho que quem vai sair vai ser a Natália, não tem eu jeito. Eu também acho, Lari. Não eu tem jeito. Acho. Né? Tem gente eu falando acho que agora aí. É a vez da Natália. E sai amanhã, não é? Amanhã, já sai amanhã. Amanhã. A Alina saiu, a Natália vai ser a próxima. E aí eu falo, Débora, eu acho que eu mudei meu campeão. Já mudou seu campeão? Eu acho que quem vai ganhar vai ser o PA em vez do Arthur. Eu tenho quase certeza, porque o PA, gente, não tem o que falar, é uma pessoa tão maravilhosa. Nessas últimas duas semanas, ele deu uma crescida, não deu, foi, Lari? Deu, gente, deu. E ele é tão fofo, tão legal, assim, aquela pessoa que dá vontade de colocar no potinho, é o PA. Ele é essa pessoa. E aí, falando nele, tem uma notícia aí sobre a Jade com Gabriel Medina, que essa eu fiquei assim, ó. O quê? Chocada. Assim, mas já estão falando que é mentira, que são só boatos, mas eu vou falar pra vocês o que tá acontecendo. Nesse final de semana, Jade Picon postou uns stories em um hotel lá em São Paulo. E aí o pessoal foi e comparou com a mesma foto do stories do Gabriel Medina, era o mesmo hotel. Era o mesmo hotel? Era o mesmo hotel. E ele também fez um stories comendo sushi com um anel igualzinho dela. Até postei na foto. E aí o pessoal falou, será? Olha lá, a foto do hotel. Mas o que é aquilo? É um boné? É um abajur. É um abajur? É um abajur, é igualzinho o quarto. Ah, e aí a foto do anel aí... Esses detalhes aí olha que lá. As pessoas... O anel. E aí todo mundo falou, meu Deus, o PA, enquanto o PA tá lá fazendo coraçãozinho, lembrando da Jade, ela tá com outro aqui fora. Meu Deus do céu, só que tem será, gente falando Lari? Que não é. Tem gente falando que não é. Agora, se é ou se não é, a gente não sabe ainda. Mas, ai, gente, que relaxa com o PA, né? Tadinho dele. Ele tá lá dentro. Ah, mas a Jade mesmo já tinha falado com ele que caso aqui fora acontecesse, não aconteceria. Ai, mas ela já tinha falado. Mas eu gosto tanto dele, eu fico com dó. Será? Será? Não sei, vamos ver, né? Vamos ver. Mas aí são só boatos por enquanto, mas coincidências bem... PA sendo campeão, Larissa Lopes. E Jade? Não sei. Não sei, aí será que ela viria... E Jade? Né? Não sei, e até Jade? Porque a Jade tem dinheiro, né, gente? Não precisa disso, não. Mas assim, eu shippava os dois, viu, Débora? Eu não sei. Você shippava, Lari? Ai, shippava, adoro Mas entre dois. Jade, PA e Jade Medina... Jade, PA. Pra é mim. Mesmo? Ai, com certeza. Eu acho que faz um casal lindo. Veremos, mas qualquer Veremos. Notícia aqui... Você vai contar aqui... tudo aqui pra gente, porque eu sei que você sabe Óbvio. De tudo, né? Certeza que nessa semana a gente vai saber a verdade já. Algum dos dois vai se pronunciar, ou assessoria, não sei. Mas agora... E depois que vazou, assim, esse abajur aí do quarto, Lara, eles não falaram nada? Não, ninguém não comentaram falou nada. Não apagaram os stories? Não, porque geralmente falou nada. Eles apagam, não, ninguém não falou é? Nada, Débora, ninguém falou nada. Vamos ver, né? Quem sabe? Eu acho que daqui a pouquinho eles vão falar, assessoria, alguém vai falar alguma coisa.